carta aberta aos candidatos às eleições para presidente da República e governo do Estado é uma construção da Comissão de Política Urbana e Ambiental do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, em parceria com o Instituto de Arquitetos do Brasil. A partir de um seminário que foi realizado na cidade de São Paulo, em 2 dias de atuação e mais de 300 profissionais envolvidos, profissionais de diversas áreas de formação, foi construído um documento com 53 propostas, né, que diz respeito às condições para a construção de políticas urbanas, políticas públicas voltadas para o desenvolvimento e a organização das cidades brasileiras.